visão. A cultura do mundo tem dois locais de nascimento. Um é o laboratório. Outro é a prisão. Nossos jovens estão determinados a sair do laboratório para a prisão. Sair da prisão para o laboratório. Essa é a vida mais nobre e graciosa que se pode ter. A cultura saída desses dois lugares é a cultura verdadeira. É uma cultura que tem vida, uma cultura de valor. Compatriotas, o povo de todo o país já se levantou. Ontem mesmo, Xangai e Tianjin já deram início à greve de estudantes, à greve de trabalhadores e à greve de comerciantes. Muitas lojas de Xangai já colocaram avisos de fechamento, fecharam suas lojas para salvar nossos estudantes presos, sem punição aos traidores. Todos eles juraram não abrir as lojas. Neste momento, o grupo da União Estudantil de Beijing, com a petição, já chegou ao Palácio Presidencial. As nossas demandas são três. Primeira, punir os traidores nacionais. Segunda, não assinar sobre a questão de Qingdao. Terceira, não reconhecer Hu Renyuan como presidente da universidade. Estamos determinados e nós não sairemos daqui se recusarem. Sim! Punição severa aos traidores nacionais! Devolvam nossa Qingdao! Devolvam nossa liberdade! Punam os traidores nacionais! Devolvam nossa Qingdao! Devolvam nossa liberdade! Derrubem os traidores nacionais Gao Hulin, Zhang Zongxian e Lu Zongyu! Derrubem os traidores nacionais Gao Hulin, Zhang Zongxian e Lu Zongyu! A selvageria com que o governo de Beiyang reprimiu o movimento patriótico dos estudantes causou enorme indignação nas massas. Nas primeiras semanas de junho, dezenas de milhares de professores e estudantes de Beijing foram às ruas e organizaram manifestações e discursos públicos. Trabalhadores, moradores, comerciantes e pessoas de todas as classes sociais deram início à greve geral, umas após as outras, expressando apoio ao movimento estudantil. Em Xangai, Tianjin, Jinan, Wuhan, Guangzhou e outros lugares também foi dado início a movimentos grevistas de grande escala. O movimento 4 de maio se espalhou rapidamente, como um vulcão em erupção, por todo o país. O primeiro-ministro Qian chegou. Desculpem a demora. A situação é urgente. O presidente ainda tinha alguns afazeres públicos, por isso me enviou na frente. Sentem-se. A situação mudou. Sobre Beijing, os senhores já sabem, não vou falar mais. Falemos de Xangai. Começou nesta tarde uma greve de trabalhadores, estudantes e comerciantes. No Hotel Kowtow, em Ningbo, os círculos sociais de Xangai organizaram uma reunião, estabeleceram uma federação e publicaram uma carta à nação. Disseram que, enquanto os traidores nacionais viverem em todas as áreas da cidade, estarão em greve. Juraram não desistir. Além de Xangai, em dezenas de cidades pelo país, assim como Paris e em Tóquio, também surgiram grandes protestos contra o governo. Só hoje, o Palácio Presidencial e o Conselho de Estado receberam mais de 300 telegramas. Algo sem precedentes. O mais crítico é que o governo do Sul criará problemas, buscará ganhar apoio popular e atacará o nosso governo. Bancos e empresas estrangeiras exigem que controlemos a situação para proteger o lucro deles. A situação com os estudantes de Beijing está fora de controle. Quando parecia ter havido uma pequena melhora, tudo desapareceu em um instante. Todas as instituições estão nas ruas. Os trabalhadores de Shanxintian estão nos protestos. Protesto de trabalhadores não é algo comum. Não terá como resolver se ficar só olhando. Há pouco, o general Duan, o presidente e eu discutimos com urgência e concordamos que o mais importante é controlar a situação e buscar um jeito de convencer os estudantes. Como estão as coisas? Que jeito ainda tem? Mas é claro que tem um jeito. Chamei vocês aqui para conversar sobre isso, mas tenho que contar com vocês para pôr isso em prática. Diga, primeiro-ministro. O general Duan pensa que esse é o momento para negociar com o governo do Sul. O problema com os estudantes já se tornou um assunto que usam para nos atacar. Não podemos trocar o grande pelo pequeno. Estamos com problemas por todos os lados. Temos de pensar num jeito de pôr Beijing sob controle. O quê? O Duan se rendeu? Isso não parece o estilo dele. Isso não é rendição. É planejamento, estratégia.
Tá, chega de falar besteira. Qual é o plano final? Diga logo. O presidente ordena. Demissão do comandante de infantaria Wan Huaiqing e do comandante da guarda do Wan Zigui. Todas suas tropas e polícia militar devem evacuar. A segurança pública da capital será a responsabilidade do seu departamento de polícia. Está ordenado. Xu Xishan, isso é para dar uma chance aos estudantes. Ah, eu vou te dizer. Por que logo eu tenho que receber essa ordem? Mal tem alguns dias que pegaram e já vão deixar que saiam? Espera um pouco. Com a saída dos soldados, só os policiais vão dar conta de todos aqueles estudantes? Comissário Wu, caso tenha reclamações, peço que as dirija ao seu general Duan Kirui. Estou apenas transmitindo ordens. Se ainda quiser vir à reunião de amanhã, vá logo cumprir sua tarefa. Eu não estou reclamando. Eu só queria dizer que, com as tropas e a polícia militar removidas, o que a polícia vai fazer lá? Manter a ordem. Aguarde a ordem de retirada. Tá. Tá bom. Ministro Fu, sua instrução é conversar com os diretores sobre o que fazer após a retirada da polícia. O governo tem uma condição: os estudantes voltarem às aulas. Se soltarem os estudantes, eu consigo negociar. Mas o governo deve assegurar que a polícia militar não se envolverá mais com eles. Nas questões estudantis, teremos problemas. Assim que a polícia se envolver... Você acha que eu queria me meter nessa sua baboseira? Vocês não conseguiram resolver e deixaram o acadêmico incitar os estudantes? Não fosse por isso, eu estaria bem tranquilo! Pode parar! Gritar pra quê? Comissário Wu, transmita as ordens de dispensa dos dois. Tá. Espera um pouco. Isso é coisa sua. Por que eu tenho que fazer? São ordens do general Duan e do presidente. Pense bem nisso. Tá bom, eu vou. Comissário Wu, também vou resolver as minhas coisas. O presidente da República da China ordena: 1. Libertação imediata de todos os estudantes presos. 2. Total retirada da polícia das áreas de Berrian e Templo Machen. 3. A segurança pública será responsabilidade do Ministério da Educação. Presidente da República da China, Xu Xishan. Destranquem. Estudantes, vocês devem se acalmar. Se tiverem algo a dizer, fiquem à vontade para vir falar. Nós, estudantes, por meio de discussão coletiva, decidimos unanimemente que não sairemos da prisão. Não sairemos da prisão! Não sairemos da prisão! Não sairemos da prisão! Não sairemos da prisão! Estudantes, se acalmem. Este é o telegrama enviado pela União Estudantil de Beijing a todo o país. Tenho ordens para lê-lo em público. O governo, agindo infantilmente, prendeu estudantes. Não devemos sair. A polícia militar despreza a educação, destrói a justiça, viola os direitos humanos, descarta a decência. Se isto continuar, como será nosso país? Como vai ser nosso país? Não sairemos da prisão! Como vai ser nosso país? Não sairemos da prisão! Diga o que vocês querem, afinal. Acabei de deixar seus colegas saírem. Seja um pouco mais concreto e eu vou pedir instruções aos meus superiores. Demissão dos traidores Cao Hulin, Zhang Zhongxian e Lu Zhongyu. Ok, sem problemas. Vou passar informações e pedir por instruções. Vamos, força! A atual exigência dos estudantes é a demissão de Cao Hulin, do Zhang Zhongxian e do Lu Zhongyu. Esse é o mínimo que aceitarão. Do contrário, será difícil convencê-los. Esses estudantes são insaciáveis. Mostra que tem alguém por trás dando instruções. Vocês me digam, o que faremos? Eu primeiro. Hoje, recebi 4 telegramas de Paris do ministro Lu Zhongyu. Diz que em Paris,
O lugar da delegação chinesa foi cercado por todos os lados. Os chineses de lá disseram que se o governo pode prender estudantes patriotas, eles também podem imitar e prender nossos enviados. Se os estudantes não forem soltos, nossos delegados serão tratados como traidores da pátria, serão atacados pelos chineses de lá. Analisei em detalhes a exigência dos estudantes. Na verdade, não é grande. Afinal, não falaram do Tratado de Paz de Paris. No fim das contas, não é mais que a demissão do Cao, do Zhang e do Lu, deixar que o povo se vingue neles. Acho que não podemos cometer um erro grave por causa dessas pessoas. É preciso tomar uma decisão dolorosa. Se postergarmos, eles farão outras exigências e teremos problemas. Concordo com a opinião do primeiro-ministro. Concordo com a opinião do primeiro-ministro Qian. Concordo com a opinião do primeiro-ministro Qian. Eu também concordo com a opinião do primeiro-ministro. Também concordo com a opinião do primeiro-ministro. Comissário, qual a sua opinião? No ponto a que chegamos, que outra opinião posso ter? Vocês decidam e eu vou implementar. Bom, essa atitude do comissário Wu é muito boa. A opinião de todos é unânime. Eu já discuti sobre isso com o Duan. Chegamos novamente a um ponto em que não temos escolhas. Não podemos, senão, ser injustos com o Cao Ruolin e os outros. Faremos assim. Peço que o ministro Fu, em meu nome, se desculpe oficialmente com os estudantes. Ao mesmo tempo, será emitida a ordem oficial para a demissão do Cao, do Zhang e do Lu. Sim! O presidente ordena. Cao Ruolin, Zhang Zongxian e Lu Zunyu estão demitidos de seus postos. Cao Ruolin se demite das funções de gerente do Banco de Comunicações. E irá para Xiao Tanshan, Xu Xishan. Senhores, a princípio, achei que nossa Universidade de Beijing estava acabada, mas não esperava que... It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. No perigo. Vamos falar da nova juventude da Comentário Semanal. Planejar os próximos passos. Eu tenho uma ideia. Nossa nova juventude foi fundada há mais de 3 anos. Sempre com a intenção de esclarecer as massas. Agora, as massas começaram a ter consciência política. E agora que elas têm consciência, o que faremos? Já pensaram sobre essa questão? O mais imediato agora é o Tratado de Paris. Recuperarmos Qingdao. Se não conseguirmos isso, não venceremos. Sim. Dequian, e depois do boicote ao Tratado de Paris,
Se um país não tiver seus problemas fundamentais resolvidos, problemas semelhantes poderão aparecer um atrás do outro. Fortalecimento e enriquecimento serão palavras em vão. Nosso problema de agora é esse governo apodrecido. Meu ponto de vista é bem claro. Confrontar. Confrontar o governo. Eu mantenho minhas opiniões de antes. Não apoio uma revolução pela força. Também não apoio ficar falando de ideologias o tempo todo. Deve-se estudar a realidade. Sobre aprender com outros países, minha opinião, temos que aprender com os Estados Unidos. Os senhores não se esqueçam, no nosso movimento da nova cultura, a bandeira que levantamos é ciência e democracia. Por isso, para desenvolver a China, temos que estudar com a América. Que a nossa juventude se divida. Estamos praticamente brigando sempre que nos encontramos. Eu sei o que quer dizer. Xi idolatra cegamente os Estados Unidos. Idolatra cegamente o pragmatismo do Dewey. Ele não pensa sobre como milhares de anos de feudalismo na China poderiam ser mudados apenas com falas e textos. A menos que tenhamos uma grande revolução, a China não poderá alcançar o resto do mundo. Antes eu achava que, de vocês dois, você era radical demais, e o Xi muito moderado. Eu optei pelo meio termo entre vocês. Mas agora, eu acho que eu tenho tendências mais fortes. Isso certamente fará o Xi se sentir mais isolado. Xuxa, vou te lembrar. O Xi se importa muito com o prestígio, e às vezes é melhor não o pressionar demais. Tem algumas coisas que eu falo pra ele que ele aceita com dificuldade, e se falar demais, ele não vai tolerar. Não se preocupe. Não vou tratá-lo como alguém de fora. O que quis dizer há pouco sobre tendências? Quanto ao marxismo, eu escrevi um esboço para a Nova Juventude um tempo atrás. Peguei o artigo que você escreveu, minha visão do marxismo, e o li com muita atenção. Ao mesmo tempo, também li Proletários e Comunistas, do capítulo 2 do Manifesto Comunista. No comentário semanal, publicado no dia 6 de abril com atenção, me causou forte impressão. Fiquei muito emocionado. No editorial, você escreveu que o Manifesto Comunista é a primeira, a mais significante dentre as ideias de Marx e Engels. Isso me trouxe muita inspiração. Xuxa, acho que você é o maior dos propagandistas e convictos no marxismo na China. Por isso, existem algumas coisas em que eu gostaria de te consultar. Não, está exagerando. Na verdade, quando estava no Japão, já tinha interesse na teoria marxista. Agora estou escrevendo a segunda parte do meu Minha Visão do Marxismo. Gostaria muito de saber sua opinião e ideias a respeito da primeira parte do que escrevi. Xuxa, pela minha opinião de agora, o marxismo possui muito mais lógica
que o anarquismo. E também é mais lógico que o pragmatismo de Dewey, mas ele é o mais avançado sistema teórico que existe atualmente. Ainda não sei dizer porque eu não li todas as obras sobre o marxismo. Quanto à teoria marxista, já estou interessado há anos. Quando eu estava no Japão, descobri que lá havia muitas pessoas pesquisando a teoria do socialismo marxista. Traduziram muitos materiais. Naquela época, só estudei sua teoria. Por exemplo, materialismo histórico, materialismo dialético e do socialismo utópico ao socialismo científico. Mas atualmente, estudando em combinação com a situação real da China, quanto mais eu estudo, mais me sinto esclarecido. Zongfu, eu tive uma boa ideia. Se a China quer se desenvolver, precisa se apoiar na teoria marxista como nosso guia ideológico. Se não for assim, será difícil encontrar outro caminho. Você está tão certo assim na conclusão a que chegou? Essa era apenas minha ideia inicial. Mas depois do 4 de maio, essa minha opinião ficou cada vez mais forte. Claro que também é preciso passar por argumentação e ponderação. Então como você considera a Revolução de Outubro na Rússia? Abordei isso no artigo Comparação das Revoluções Francesa e Russa, publicado anteriormente. Em resumo, a Revolução de Outubro na Rússia é totalmente diferente das Revoluções Inglesa e Francesa. Considero a Revolução mais avançada. Por que diz isso? As Revoluções Inglesa e Francesa, na sua essência, foram revoluções totalmente burguesas. Mas a Revolução de Outubro foi diferente. Ela foi uma revolução socialista liderada pelo proletariado, de acordo com a teoria marxista. A revolução socialista é o resultado inevitável do desenvolvimento do capitalismo. Então, falando a partir disso, é certamente a revolução mais avançada. Eu não li muitos livros do Marx, mas eu sei que um ponto fundamental da teoria socialista é que a revolução socialista só pode eclodir após o completo desenvolvimento do capitalismo no país em questão. Mas a Rússia de agora não é um país capitalista desenvolvido. A princípio, também não entendi esse ponto. Mas depois de ler a obra completa de Lenin, eu entendi. Lenin tem uma opinião. A revolução socialista pode eclodir nos elos mais fracos do sistema imperialista e ainda assim ter sucesso. Veja, a Revolução de Outubro na Rússia já completará 2 anos. O regime soviético, sob completo cerco dos países imperialistas, conseguiu se manter em pé. Isso basta para mostrar que a opinião de Lenin estava correta. Isso quer dizer que um país pobre e fraco como a China também pode fazer uma revolução socialista. Isso é algo que ainda estou estudando. Mas a Revolução de Outubro na Rússia já nos forneceu um modelo. Sim. Essa foi uma grande aula que você me deu. Juman? Ah, voltou. Vai. Aonde vai? Vou acompanhá-la. Senhor? A gente já vai comer. Coloque mais pratos. Vou convidar o Shouchan e o Xizi para jantar. Tá bom. Cheiroso. Juman. Aqui. Finalmente vou comer comida de Anhui novo. Estritamente falando, não é a comida de Anhui. A Jianhui geralmente é da Hanzui, mas essa vem de outra cidade. É a comida de Anqin. Aproveitem a comida, eu vou sair levar das crianças. Muito obrigado. Comendo peixe. A gente tem carne. É melhor que peixe.
Vem, eu vou te dar um pedaço. Por que não me deixaram ir? Me subestimam demais. Você faz 18 em breve e poderá ir com eles. O velho lidera o movimento da nova cultura. Mas na própria casa mantém essas normas feudais. Eu protesto! Eu também protesto. Por que não posso ir junto com o Ian e Ian? Protesto contra o feudalismo do velho. Fala baixo. Que falta de educação. Como não protestem e comam logo. Está gostosa? Vocês sabem. Há 2 dias, eu recebi um estímulo. Pode-se dizer que foi como nascer uma segunda vez. Zongfu, não seja tão sensível. Isso já passou. Nossa Universidade de Beijing não é de novo nossa universidade? Se a Universidade de Beijing é ou não a de antes, eu não sei. Eu, Shen Duxiu, não sou o mesmo de antes. Este é um artigo que eu escrevi ontem. Yanyan, toma. Leia para que ouçam. Declaração do povo de Beijing. O povo chinês é um povo que ama ardentemente a paz. Embora sofrendo pressões insuportáveis de dentro e de fora, aqui documentamos. Propõe-se ao governo uma última exigência mínima. 1. Na diplomacia com o Japão, não abandonar os direitos econômicos sobre Shandong e cancelar os acordos de 1915 e 1918. 2. Punição a Xu Shushen, Cao Hulin, Lu Zongyu, Zhang Zongshan, Duan Zigui e Wang Huaiqin, funcionários do governo, e sua expulsão de Beijing. Eu acho que as pessoas não podem viver para si mesmas. Vá a Shanxinjiang para ver os abrigos precários dos trabalhadores. Vá à ferrovia Tianjin em Pucon para ver os refugiados mortos de fome. Vá também à avenida Tiananmen para ver os mendigos que pedem de porta em porta. Será que não devemos fazer algo por eles? Será que você quer que nós sejamos como você, bonitos e arrumados? Senhor Dazhao, acho que o senhor falou muito bem. Com o país neste ponto, devemos arriscar nossa sorte. Abandonar o pequeno lar para cuidar do grande lar.
O pequeno não pode competir com o grande. Yanyan, é a sua vez de falar? Zhongfu, não tem problema. O Yanyan pode expressar o que pensa. Desculpe, Sr. Hu. Xizi, eu acho que exagerei um pouco. Me desculpe. Não foi nada. Realmente não foi nada. Sei que você é uma pessoa franca. Vocês, sentem-se. Sabem que gostamos de debater. É pelo debate que chegamos à verdade. Venham, vamos beber. Vamos. Xizi. Xizi, não precisa agir dessa forma. Não precisa se esconder. Se tem alguma opinião, pode falar. Eu não estou escondendo. Eu acho que a declaração que o Zhongfu escreveu é desnecessária. Ainda o Sr. Jiwei acabou de chegar à China. Acabou de entrar em Beijing. Por isso eu estarei ocupado todos os dias com as palestras dele. Por isso eu preciso ir ao Ministério da Educação e a outros departamentos do governo e pedir que eles organizem as coisas. Não quero que essas relações sejam muito rígidas. Agitar o povo por democracia, eu concordo. Também concordo com esses 5 pontos, em especial com o último. Mas essa parte que está escrito, nós estudantes, comerciantes, trabalhadores e soldados, teremos apenas ação direta. Está forte demais. Não há necessidade. Xizi, como assim não há necessidade? Essa é a frase mais importante. Não pode ficar de fora. Xizi, ouça minha explicação. O movimento da nova cultura e o movimento de 4 de maio têm relação de causa e efeito. O primeiro era para esclarecer as ideias. O segundo é para entrar em ação. Não importa se gosta ou não. Esse é o fruto direto que promovemos ao longo desses anos. Agora, a consciência do povo despertou. Entramos em ação. Isso é um salto. Nós que estamos na frente não podemos bloquear o caminho. E nem conseguiríamos. O Sr. Sun disse que as tendências no mundo são grandes e fortes. Quem as segue prospera. Quem as desafia perece. Devemos ser promotores do avanço. Não podemos ser derrotistas. Se que... Gente, a gráfica na 18 da Dagotou também é um ponto de cópia do Shen Duxiu. Alguns inadequados para se copiar na universidade, especialmente os feitos pelo Li Dazhao, que são longos e apresentam marxismo, são copiados aqui na maioria. Acho que não são para distribuição, mas para leitura compartilhada. O que acham? Temos de reforçar a vigilância, impedir que eles ajam. Equipes distritais, façam busca por todos os endereços, especialmente o número 18. Busquem! Sim! Sim. Times like all you want to do is run. Hear me out.
não estou bêbado. Eu vou sozinho. Eu vou levar ele. Eu Você, olha o Zunfu. Tá bom, não se preocupe. Eu realmente não estou bêbado. Não tá bêbado, mas quase cai de cara na lama. Vai com seu pai. Olha o caminho. Ai, meu sapato. Eu vou traduzir ainda esta noite o que me deu. Eu não vou te atrasar. Isso por aqui, venha. Segura ele direito. Devagar. Devagar. Vamos, vamos. Ai. Isso. Assim. Zunfu. Aquilo é inadequado. Copiar na Honglow é muito visível. Eu sei. Amanhã vou a Dagotô copiar. Deixe isso comigo. Copiar, distribuir, cuido de tudo. É inconveniente você aparecer. Shoshan, eu estou determinado. É o seguinte. Você vai fazer as cópias. Amanhã, ao meio-dia, a gente encontra em Dagotô. Cada um fica com metade. Vamos distribuir à noite. Que tal assim? Decidimos isso amanhã, quando nos encontrarmos. Me entregue os esboços. Sobre a distribuição de amanhã, não deixe o Yanian saber. Não envolva ele. Não quero que ele interfira. Versão Dubbing Brasil.